Olá a todos! Hoje trago-vos um tutorial desta maquilhagem que eu estou a utilizar neste momento, que é assim, muito natural. E eu utilizei apenas 6 produtos para fazer esta maquilhagem e vou partilhá-los aqui com vocês. Então, o primeiro produto que vamos utilizar é um fixador de sobrancelhas. Isto depende um bocado da vossa preferência, porque, por exemplo, eu acho que até tenho umas sobrancelhas bastante preenchidas, têm apenas algumas falhas, então eu acho essencial é elas estarem fixadas e não preenchidas. Estão a ver? Tipo, apesar de eu adorar as minhas sobrancelhas preenchidas, eu acho que elas até têm alguma vida por si só, o que me irrita é mesmo vê-las despenteadas. Então, visto que tenho de escolher menos produtos, este é bem mais essencial, a meu ver, para mim. Mas claro que vocês, se preferirem preenchê-las, se tiverem assim umas sobrancelhas mais apagadas, poderiam substituir este produto pelo um pó ou pelo uma pomade ou aquilo que vocês preferirem, mas eu prefiro fazer assim. Assim garanto que elas ficam no sítio todo o dia e isso é bastante mais essencial para mim. O próximo produto que eu acho super essencial e que vai fazer a diferença toda neste look é mesmo o corretor, que vai servir quase como a nossa base de maquilhagem. Eu escolhi este corretor aqui, que é da Makeup Revolution, é o Conceal and Define Full Coverage Conceal and Contour e ele é na cor C6 e ele é muito bom, tem bastante cobertura, por isso é perfeito para aquilo que nós queremos, porque não vamos utilizar a base neste look de maquilhagem. Eu vou pôr basicamente isto um bocado em todo lado, vou pôr nas minhas olheiras, vou pôr nas minhas imperfeições, nas borbulhas e assim, e também tipo à volta do nariz e nas minhas pálpebras. Como ele é assim, tipo, mais cremoso, mais grossinho, eu vou já passar a minha Beauty Blender e depois ponho mais no resto do rosto. Para este look é importante que o vosso corretor tenha boa cobertura e este aqui é ótimo para isso. Eu adoro porque ao mesmo tempo ele tem cobertura, mas consegue-se infundir bem na pele e ficar natural e por vezes isso não é assim tão fácil. Como eu vos disse, vou colocar aqui nas imperfeições todas que eu tenho, na vermelhidão, nas borbulhas e aqui na cana do nariz, que eu sou tipo bem vermelha aqui no meu nariz e também aqui entre as minhas sobrancelhas. Eu quero estar tipo toda no mesmo tom. A minha testa é bem mais escura do que o resto do rosto, que é uma coisa que eu odeio. Por isso também estou a aplicar um pouco aí, porque visto que não vou utilizar base, quero que o meu rosto esteja todo o mesmo tom. Antes de passar para o pó, eu tenho aqui um produto em creme, por isso vou utilizar primeiro, que é um blush. Ele basicamente é assim um bocado multifunções, tanto dá para dar um ar mais saudável como aplicar nos lábios e é um bocado por isso que eu estou a utilizá-lo para este vídeo, porque eu depois também vou pô-lo nos meus lábios. Como eu vos disse, ele é da H&M, é assim, super giro e ele é o Lip and Cheek Color na cor My Old Flame e é assim, muito bonito, é assim um rosa queimado e eu adoro. E mesmo com o meu dedo eu vou pôr assim, dar umas pancadinhas e aplicar um bocadinho nas minhas maçãs do rosto e depois espalhar com a minha Beauty Blender. Eu sei que por vezes produtos em creme podem ser um pouco assustadores, mas acreditem que não é assim tão difícil e se vocês tiverem uma Beauty Blender ajuda muito. E uma dica é vocês fazerem pouco a pouco. Claro que se vocês forem pôr muito produto logo pode parecer que ok, está tudo arruinado, mas se vocês fizerem devagarinho e porem por camadas vão conseguir tipo, difundir muito bem na pele e pouco a pouco chegam ao look desejado e assim não acontece uma asneira. E o que eu adoro é mesmo espalhar com a esponjinha, é super fácil e acreditem, fica super natural. E é isso que eu adoro tanto neste blush, é que fica mesmo com um look super natural. Eu até costumo usar muito para a escola, quando eu não estou muito maquilhada, como é em creme, eu ponho assim um bocadinho rápido com a minha Beauty Blender, super rápido, e depois ponho um bocadinho nos lábios e fica ótimo, eu adoro. Agora vou então fixar o meu corretor e para isso vou utilizar este produto aqui da Wet n Wild, que é o Mega Glow Contouring Palette Contour. O meu é na cor Dolce de Leche, que é assim uma das mais clarinhas, acho eu. Vou utilizar este tom aqui e passar abaixo dos meus olhos e em todos os sítios que coloquei o meu corretor para ficar tudo no sítio. Agora, com esta mesma paleta, vou então passar para este tom aqui de contorno.
E contornar e ao mesmo aquecer um pouco o meu rosto, eu acho que este é o tom perfeito mesmo. Agora, pegando neste mesmo tom de contorno, eu vou aplicar nos meus olhos e é assim que vamos fazer praticamente. Os nossos olhos vão ser muito simples. Basicamente eu vou apenas aplicar este tom no meu côncavo e esfumar tudo muito bem. Eu acho que este passo faz toda a diferença, pode parecer super simples, mas vocês já ficam com qualquer coisa no vosso olho e dá aquele tchanã fixe. Agora vamos então passar para o iluminador que não poderia faltar. Eu confesso que eu queria excluir e foi tipo, não, iluminador é essencial em qualquer maquiagem porque dá um ar tipo, é fresco à cara e adoro. Este aqui é da W7 e é o Glow Motion Shimmer Highlighter e Eyeshadow. E aqui é que vocês vão ficar com aquele ar mesmo saudável e glowy. Eu vou aplicar então nos sítios do costume. By the way, a maior parte destes produtos também é super, super barato, que eu tive um bocado isso em conta em escolher produtos baratinhos, não só ser apenas 6 produtos, mas baratos também. Este iluminador custa tipo 2€ e é a melhor cena de sempre. Isto é tipo um dupe Palmer Illuminizer e funciona super bem. Agora vou aplicar este mesmo iluminador no canto interno dos meus olhos. E também abaixo da sobrancelha. E agora para acabar os olhos vou então pegar outra vez nesta paleta aqui, no contorno. E com um pincel assim mais achatadinho, vou colocar mesmo abaixo das pestanas inferiores. E agora para acabar os olhos de vez vou utilizar esta máscara aqui da Maybelline, que é a Sensational Mascara. Apliquem também nas vossas pestanas inferiores. Eu sei que ao início, quando uma pessoa não está habituada, parece demasiado, mas acreditem que isso é que faz os vossos olhos realçar e parecer que vocês estão mais acordadas e que dá a ilusão até que têm mais maquilhagem por causa disso. De olhos está, e agora para finalizar esta maquilhagem só falta mesmo o nosso batom e como eu vos disse anteriormente, vamos utilizar este mesmo produto porque os produtos em creme acabam por ser super versáteis e assim, e é por isso que eu também gosto tanto deles. E pronto, este foi o resultado da maquilhagem, eu acho que ficou muito fixe utilizando apenas 6 produtos. Eu acho que ninguém diria, sinceramente, porque está super completa. Eu acho que está glowy, está fresquinho, está perfeito para o verão. Uma pessoa também não quer usar muita maquilhagem. E eu espero que vocês tenham gostado também para vos mostrar que vocês não precisam ter assim tantos produtos de maquilhagem para fazer um look completo. E eu acho que está à vista e eu acho que está muito bonito. E espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram deste vídeo, não se esqueçam de deixar o vosso gosto aqui abaixo e também de subscrever ao canal. E eu vejo no próximo vídeo. Tchau!